Bom dia, meninas. Bom dia, não. Boa tarde, já, pra falar a verdade. Eu tô aqui na minha mãe. Já faz um bom tempo que eu cheguei. Era pra ter começado esse vídeo mais cedo, mas a correria de me arrumar, arrumar o Gabriel pra poder vir, não teve como, né, gente? Eu vou começando mais um vídeo pra vocês. Hoje é segunda-feira, dia 22, se eu não me engano. Vou começar esse vídeo pra vocês, que eu já tenho aula de dança. Então eu vou estar filmando pra vocês como é que vai ser. Tô muito animada porque eu amo fazer dança, vocês sabem disso, né? Tô aqui na casa da minha mãe. O Gabriel está com ela. Com a vovozinha. Ô, menino! E andando com essa, ó. Não pode ver essa vozinha que fica nesse love. E é isso, a imagem do meu celular não tá muito boa, mas tá valendo. Deixe seu like, se inscreva no canal, me siga nas redes sociais, vai estar passando aqui abaixo pra vocês e na descrição. E eu vou estar gravando hoje pra vocês como é que vai ser o nosso dia. Vou lavar a louça aqui pra minha mãe, vou passar umas roupas do Biel, vou começar a editar o vídeo e se der tudo certo, vou pintar minha unha. Não sei se vai dar tempo, mas é os planos pra hoje. E é isso, meus amores, um beijo. O que você queria falar? A bagunça. Padrasto lindo de folga hoje com a gente, que a segunda-feira não é nada quando ele não está. Fica muito triste essa casa. E a mãe com o Gabriel fazendo bagunça, pra variar. É, ela fica ensinando essas coisas. Eu quero ver quando ele tiver maior, né, Zê? Vai ter que fazer, eu quero ver. E é isso, gente. Vou lá lavar a louça. Vou limpar a louça daqui a pouco. Vou passar o ovo do Biel. Ai, senhor. Tá convertendo meu vídeo, eu já editei. Você tem certeza que você vai ver que sua tá lavada? Agora. Passa uma água no tanque. O Biel tá aqui deitado. A mãe falando das cuecas do meu irmão. É assim. Tentando gravar meu vídeo, ela falando das cuecas. Mas é o senhor, né? É a vida, né? Agora eu vou ver se eu passo essas roupas aqui do Gabriel. Passar, ó. Rapidinho, pouquinha coisa. Posso até ajudar até aqui. E eu vou mostrando pra vocês, tá bom? São 5 horas, a gente vai tomar café. Aqui, ó. Relaxa. Tempo integral. Tomara, se ele não for, o Claudinho fica lá com a gente. Não, se ele for, o Claudinho fica lá, ele gosta. O Gabriel tá deitadinho aqui, ó. O lençol.
E vou comer rapidinho, porque eu tô morrendo de fome. E ela mais espinha. Ah, puberdade é fogo, né? E é isso. Oi, meninas. Acabamos de chegar da aula. Tô aqui na minha mãe ainda, que a gente veio trazer ela. Vou tomar banho já com a Biela. E já vou aproveitar e vou jantar aqui pra ir pra casa. Descansar. Não sei se eu vou finalizar o vídeo hoje pra vocês ou amanhã. Eu vou ver. E a gente vai se falando. Ai, não consegui filmar lá, tava lotado. E a filha da moça que filma pra mim não tava, então não deu. Ela até tava, pra falar a verdade. Mas ela ficou com o Gabriel pra mim, que ela viu o Gabriel e ficou louca nele. Aí não teve como eu pedir pra ela filmar, entendeu? Mas tá bom, né? Só deixo uma fotinha aí pra vocês, a gente. E é isso, meus amores. Vou tomar um banho aqui e já volto a falar com vocês. Pra finalizar o vlog ou pra continuar até amanhã, tá? Então, meninas, já tomamos banho. Eu sou muito fitness. Sabe o que eu vou comer? Maionese, frango, farofa, arroz, feijão e macarrão. Porque eu sou fitness, né, amor? Isso. Sou fitness pra caramba. E farinha ainda. Não sei se eu falei. Aí, como eu sou muito fitness, eu vou tomar um suco de abacaxi. Pra detox. É assim, ó. E é isso, vou falar com vocês amanhã, tá? Vou gravar amanhã pra vocês no nosso dia. Canta pra mamãe, nós tava cantando. Bebe. Bebe, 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 bebe. Bebe, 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 bebe. Bebe, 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 bebe. Canta, filho. Bebe, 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 bebe. Hã? Bom dia, meus amores. Hoje é terça-feira. Acabamos de acordar. Literalmente, estamos deitados na cama. Acabamos de acordar mesmo. Vou trocar a fralda deste mocinho, que deve estar encharcada de xixi daquele jeito. E vamos começar mais um dia aqui no nosso lar. Que isso, menino? Que isso? Que isso aqui? E eu já tenho comida feita, tem lasanha que sobrou, tenho arroz, então não vou precisar me preocupar, tem um pouco de macarrão, então tô tranquila, tô de boa, entendeu? Ó, sussa. Vou só dar uma organizada aqui na cama, vou lá passar aula com o Gabriel, pôr ele lá sentadinho no sofá enquanto eu faço isso. E, gente, tô muito animada, porque sábado agora, adivinha onde a gente vai? Adivinha, filho? Adivinha? Um lugar que você vai adorar. Ver uma coisa que você vai amar, que você ama. Ah, não? Não sabe? A gente vai assistir o show da Palavra Cantada. Ai, tô muito feliz. Ai, não tô nem acreditando. Vai ser no SESI. É gratuito, só que você tem que fazer o cadastro. Mas já acabou, tá, gente? Infelizmente, já acabou os ingressos. Você tem que fazer o cadastro pra você conseguir os ingressos. Que a gente já fez, vai retirar hoje lá na portaria. E é sábado às 4 horas da tarde. Ai, tô muito feliz, não tô nem acreditando. E vou filmar pra vocês, é óbvio. Então é isso, meus amores. Vamos que a gente fez esse dia. Um super beijo. Vamos animar aí, levantar, colocar uma musiquinha. E vamos que vamos, que... Deus é muito bom, deu mais um amanhecer pra gente. E é isso, meus amores. Mua! Então, meninas, já troquei o Biel. Coloquei o celular pra filmar trocando, achando que tava filmando, mas não tava filmando bosta nenhuma. E é isso, gente. Vou colocar ele aqui pra assistir. Já forrei um lençol ali, dele mesmo, dragão. Caso ele gorfe, né? Pra não sujar. Vamos ver se ele vai ficar, né? Ó. Mamãe vai pôr na linha pitadinha, tá bom? Vamos ver. E ele fica, né? Oi! É pé. É pé, pé, pé.
Espera aí que eu já volto, tá? Abri a janela do quarto dele, que eu sempre faço isso todo santo dia. Vai entrar uma ventilação, né? Não sei se eu comentei com vocês, mas a gente vai abrir uma janela aqui, ó. Nessa parede, lá em cima. Vai ser três vasculantes finas, sabe? Pra poder entrar luz aqui e ventilação. Vou abrir também a porta, né, aqui. Lavar essa louça. Não sei se estou conseguindo ver. Aí. Tá um sol lindo. E é isso, meus amores. Já que eu volto a falar com vocês, tá? Vou dar uma organizada aqui. Escovar os dentes. Então, meninos, já arrumei a cama, ó. Coloquei minha coxa linda novamente, que ela ficava naquele outro sofá. Aquele sofá eu doei, tá, gente? Os dois pedaços. Coloquei minha coxa. Vou vender aquela poltrona. O rapaz vai vir olhar. Que não tô usando mais. Então, vou vender. Não tem porque ficar com ela ali, né? Passei um pano, ó. Passei pano aqui também. Coloquei o tapetinho lá. O Gabriel tá aqui deitadinho. Acabou de mamar, que tava com soluço. Passei pano aqui na cozinha, tá cheirosinha. E agora só falta lavar essa louça. Vou mostrar pra vocês a louça, porque o resto eu fiz correndo. Porque senão ele começa a chorar, sabe como é que é, né, gente? Então, meninas, ele comeu tudo, só ficou uma colherzinha, não sei se vocês... Bem pouquinho, eu também comi tudo, tá uma delícia. E ele tá assistindo Palavra Cantada, já pra entrar no clima, né, filho? Ele adora, ele não gosta muito do patati patatá, nem do mundo beat, ele não curte. O que ele gosta mesmo é Palavra Cantada, é a predileta dele, e a Galinha Pintadinha, ele gosta bastante também. Esse daí ele não é muito chegado, não. Ele assiste, mas na hora que põe o Palavra Cantada, ele já... Ó, nem dá bola. Tava quietinho até agora. Tá entendendo, né? Tem criança que adora, ele já não curte muito. E é isso, meninas. Vou lavar esses pratinhos aqui, se ele deixar. Pra gente tomar banho. Que eu vou ir lá na lotérica pagar mais uma parcela da festinha dele. Graças a Deus, tô muito feliz. A gente deu uma entrada e parcelou o resto. Tô muito feliz. E é isso, vou levando vocês com a gente, tá bom? Meninas, Gabriel tá almoçando aqui, ó. Papinha dele de frango. Fazendo bagunça, né? Ó. Frango tem aqui. Não, com essa mão, meu amor. Outra mão. A direita, mão direita. Não, essa mão. Quer pegar com esta mão. Pega. Ele tá comendo aqui, é franguinho desfiado, cenoura, batata doce, aí tem manjericão pra temperar, azeite, alho, e só isso, se eu não me engano. Não põe sal, tá? O amor tá aqui, ó. Vai almoçar também, né, meu amor? A aguinha do Biel tá ali na canequinha linda, que a madrinha dele deu pra ele. E é isso. Vamos terminar de comer aqui rapidinho, meu amor? Eu vou ter que comprar um pratinho térmico, porque esse daqui esfria muito rápido, né, amor? Verdade. Eu vou ver se eu compro agora a gente recebendo. Não é caro, eu achei na Cooper ali por R$27. E é isso, gente. Daqui a pouco eu volto. Tchau. Então, meninas, eu acho que vou finalizar o vlog por aqui. Agora são 4 horas da tarde. Porque daqui a pouco eu vou ir comprar umas coisinhas lá no Shibata.
Aí eu vou querer estar gravando um vídeo separado pra vocês, fazer janta. Aí eu vou estar gravando nossa rotina noturna. Então eu vou estar finalizando por aqui pra mim já editar ele. Enquanto esse aqui que eu tô gravando, enquanto o Gabriel tá dormindo. Eu vi o notebook. Tô assistindo os vídeos da Gabi. Eu acho que o nome dela é Casada aos 20. Eu gosto muito do canal dela. Super recomendo. Ela tem um bebê lindo chamado Giuseppe. Muito fofo, de cabelinho todo enroladinho. Eu tô fazendo uma maratona aqui hoje no canal dela, tô assistindo todos os vídeos. E é isso, meus amores. Não esqueça de deixar seu like, se inscreva no canal. Um super beijo. E até os próximos. Tchau.